Fala galera, hoje é vídeo sobre minimalismo. Estamos aqui num clima do minimalismo, numa trip na Califórnia de motorhome com os camarada. E aqui trocando ideia, veio um insight sobre minimalismo na alimentação com foco em rodízio. Então se liga aí no vídeo que hoje vai ter convidado especial. Guilherme, Dieguinho, grandes camaradas, ó, e vamos falar aí sobre um tema que é o consumo consciente de pizza. Fica com a gente. Então, Guilherme, a gente tava trocando ideia aí, você trouxe um ponto, cara, que me fez pensar assim, cara, é total minimalismo. A questão de como a gente lida é total contra o minimalismo, né? A questão é que a gente lida com um esquema de rodízio de pizza, rodízio de carne, qualquer tipo de rodízio, né? Que a gente fica naquela neura de ter que fazer, valer a pena, né? O investimento e tal. Compartilha um pouquinho com a galera que você falou, que eu achei muito sábio. Cara, eu só falei que eu acho que é meio fora do caminho. Você vai gastar um dinheiro que você não precisa gastar pra comer o que você não precisa comer, pra depois ter que se virar pra emagrecer o que você engordou. Cara, sem precisar. Já parou pra pensar que coisa... Cara, é ridículo o que a gente faz, né? Com a parada do rodízio. Porque quantas pessoas vão pro rodízio, a Vera mesmo, e tipo, saem de lá bem nutridos em termos saudável pra falar, né, com a grana valendo a pena. Não, é uma coisa meio compulsiva, né, uma parada capitalista muito louca. E essa coisa de que a gente fala, né, que muitas vezes a gente compra uma porrada de coisa que não precisa, com dinheiro que não tem, pra agradar aquelas pessoas que a gente não gosta, né? Então aqui no rodízio é quase o mesmo esquema, porque você entra na parada tendo que já ter obrigação de comer pra caramba pra fazer o seu investimento valer a pena. Depois você engorda, comendo com aquela sensação de que, nossa, não precisava de tudo isso. E aí você tem que correr atrás depois do prejuízo na academia, no crossfit, aonde for. E é bizarro. E a gente já foi muito pra rodízio, né? Caralho, quantidade. Aquele dali é campeão, então. Esse bichinho aqui, irmão. 50 pedacinhos. Dieguinho, mané. E era engraçado que, tipo, era uma época que parecia que era infinito, né? Você comia, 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 meu irmão, e não engordava. Cara, não. Igual, mano. Hoje em dia, that's another 500. Pô, vou gastar 20 pratas pra dividir uma pizza com alguém. Vou gastar 40 pra comer uma inteira sozinho, sem precisar. Você não ganhou mais pizza, você gastou 20 reais, você não precisava ter gasto. Exatamente. E é bizarro, porque a gente perde essa consciência do que é o suficiente, né? O que é necessário, o que é essencial. Porque a gente fica naquela coisa de acumular sabores, acumular experiências. Quando você vê, esse acúmulo foi completamente necessário, sem sentido. Você não precisava, porque como você falou, metade de uma pizza já estava suficiente, você ia para casa bem. Não, ainda sai passando mal. É, não, ainda sai tendo que tomar a porra do Sorrisal, cara. É muito louco. E é muito louco, a gente continua fazendo. Porque eu me pego ainda fazendo isso direto. Eu falo dessa parada de... Tem essa sabedoria aí de você sempre comer o necessário pra sair com um pouquinho de fome. Essa é a melhor forma. Você não comer mais do que a sua fome, né? Você sempre sair com aquela sensação de que cabia algo a mais, né? Mas é muito fácil falar aqui no vídeo, né? Na prática, lá no rodízio de japa, já é mais difícil. Não, quando a fome vai batendo, você tá com forninha, saladinha. Daqui a pouco você vai, agora eu queria uma pizza, agora eu queria uma lasanha, agora eu queria um rodízio de lasanha com pizza. Cara, não, e japonês é bizarro, japonês porque você... É bizarro, você não tem limite. Não tem limite e você tem aquela ilusão de que, japinha, né? Vontade, né? Japinha de boa. Porra, japinha mesmo é arroz, carboidrato, açúcar. Molho. Aquele teriyaki que é puro açúcar. E aí você vê aquela famosa folhinha, né? Quando pede pra anotar, né? Quantas de cada um. Cara, aquilo dali é muito... Assim, você precisa de um nível de maturidade e consciência espiritual pra conseguir, meu irmão, botar o que precisa. E a gente não tem esse controle, porque é educado o tempo todo a aproveitar as situações, ser oportunista, né? Pô, já paguei isso, vou fazer valer a pena. Quantas vezes eu já falei isso? Não, agora eu vou fazer valer a pena aqui essa grana. E quando você vê, brother,
você tá passando mal, você depois, pô, dorme mal, acorda mal no dia seguinte e tem, só tem consequência negativa. E, tipo assim, esse insight que veio aqui, trocação de ideia sobre rodízio de pizza, cara, dá pra levar pra várias áreas da vida, né? Porque a gente tá aqui nos Estados Unidos também nessa trip e, pô, volta e meia passa em shopping, passa em Walmart, agora os garotos estão fazendo compra. E, porra, toda hora a gente vê lá, promoção 70%, uma camisa. Aí eu falo, porra, mas eu não preciso de camisa. Mas mesmo assim, o canto da sereia vai lá e tum. Cara, mas é muito isso. Se a gente começa a ter essa consciência que a gente teve hoje, que foi puxada por você, Carol, uhum, a gente concordou. A gente começa a aplicar isso em vários outros aspectos da vida, aí começa a ter uma vida muito mais equilibrada, tá ligado? Sem excessos, uma vida mais centrada, mais consciente, que é o princípio do minimalismo, né? Onde você traz muito mais intenção para o que você faz. Você não liga o piloto automático do... Ah, fui no rodízio, foda-se, vou pedir o máximo possível. Não, você para para pensar, beleza, quanto que de sashimi eu quero? O que eu mais gosto? Você não sai pedindo por pedir. Porque aquela regrinha do pagar por peça é maravilhosa. Uhum. Só que, porra, tem uma galera que é foda, né? A gente foi no dia desse no Cotobook, eu acho. My Neck Neck, sei lá. E aí, a gente super fez... peça. Não, é, assim, a gente tava nessa discussão, né? De vai pedir a mais ou não, ah, cuidado lá, tinha que pagar e tal. Aí o garçom, ficou, o nosso camarada, começou a contar... Pô, essa parada aqui é foda, porque uma vez a gente começou a sentir um cheiro estranho de peixe e tal, depois de limpar tudo, quando viu, meu irmão, nego pediu a mais pra não pagar, escondeu dentro da almofada da parada, quando viu, meu irmão, tinha salmão lá, sei lá, 3 dias, e porque não queria pagar. Então, a parada é sistemática, o sistema tá corrompido mesmo da nossa mentalidade e tal, e por menor que seja esse exemplo, mostra que a gente não sabe lidar com o consumo de maneira consciente. Tá tudo cagado, né, brother? Já foda. Diria Mogli, necessário, somente necessário. Exatamente. Sabedoria minimalista. Caralho, e Mogli era minimalista. Bom, tá aí. O nome do vídeo vai ser Siga o Espaço de Mogli. O minimalista. Necessário, somente o necessário. O extraordinário é demais. Então é isso, galera. Então, se você quiser se tornar mais minimalista, siga os conselhos de Balu. Assista o filme Só Coma Mel, porque mel é bom pra saúde também. E é isso. Se curtiu aí, ó, a gente deve fazer mais uns vídeos aí em grupo nessa trip. É isso! Minimalismo na veia, galera. Tamo junto e qualquer coisa aí, ó, dá uma olhada na descrição pra entender um pouquinho mais os formatos aí pra você transformar a sua carreira com mais qualidade de vida. Valeu!